Oiê, Dani! Coisa bizarra. Libre de castillo. Bom te ver, Dani. Munição tem a volta. Coño, acho que não tá curando direito.
cúpula. Sou ignorado no acampamento, então só fico observando. Todo mundo aqui quer derrubar o José Castilho. Mas eles não trabalham em equipe, nem planejam as ações. Eu conheço bem o José. Para derrubar ele, você tem que reconquistar o céu. Destrói as baterias antiaéreas para ele não derrubar as aeronaves. Desativa o bunker de radares para ele não conseguir te rastrear no espaço aéreo. Sugerir estratégias é o melhor que eu posso fazer por você e por essas pessoas. Pelo meu pai. Graças, Dani. Graças. Boa sorte. Opa, olha, Dani. Vou pedir um veículo. Olá. Foi mal, Guapo. Não tem lugar pra você. Dani, como vamos aí? Tô perto da plantação. Vá até o litoral, ao sul dos campos. Tem um canhão antiaéreo perto da pista de aviação lá. Suerte. Graças. Fica de olho, Dani. O quê? Isso foi aqui dentro. Yeah.
Alejandro, tô procurando o canhão antiaéreo em Verdeira. Fica depois da igreja na parte norte da cidade, perto de uma cordilheira e umas fazendas. Ok. Mas vai com cuidado. Que bem. Os dois canhões antiaéreos já foram. Céu liberado. Ótimo. Agora vamos cegar ele. Um dos novos soldados trabalha no bunker do radar. Ele disse que se conseguirmos acessar o computador, dá pra ver as posições dos canhões antiaéreos no oeste. Mas tá protegido e trancado com cartões de acesso. Procura um jeito de entrar. Vou resolver. Da liberdade. Foi mal, isso? Não tem lugar pra você.
Talita ao computador. Hora de descobrir se eu presto como hacker.
Aí, eu destruí o radar. Minha família tem sorte de ter você por perto, Dani. Quando enfiar uma faca no coração de você, dá uma torcida nela.